trunk, I open up. I sold my soul a good price, out of sight. My hoe got talent. Ooh, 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 ooh. It's that Philly bop this shit. Yeah. I'm on the east side rolling with my west side niggas. Siga em frente, vou te orientar daqui. Vocês sabem o que está em jogo, não podemos perder aquela lista. Sim, senhor. Parece que estou no telhado do Grande Bazar. Tem uma ponte, pode cercar ele. Dá pra emprestar seu carro? Acontece que eu não tenho mais carro. Comprei minha Ducati, graças a você. Ducati? Você já pilotou uma moto dessa? Ela é muito potente. Ah, eu já pilotei muitas scooters da Alisson. Não, Carl, não é a mesma coisa. Você tem que tomar cuidado. Porque essa moto tem... Tudo bem aí? Tudo ótimo!
these punk motherfuckers don't know. They running their mouth like I won't kick in they dough. All these punk motherfuckers.